top, é? E aí, galerinhas, como é que vocês estão? Olha aí o Levi do Gado. É o top? Andando top. Agora eu e Edson Gordinho aqui na moto roubada. Do menino ali que a gente roubou a chave. Tá brincando, a gente pegou. O Levi quer pegar uma carreira. Olha, filma lá. Vou filmar aqui. Levi... Tá filmando aí o fundo do cavalo, gente. O Levi quer pegar uma carreira de moto do cavalo. Olha. Ela não tá aqui não, Levi. Tá ali, ó. Ali, ó. Ali ela. Ali ela. Segura. Ração. Ai, esse aqui. Tu desce por aí? Mas de moto não dá não. De moto? Ou nada. Aí ele chega que tá lá do outro lado, galera. Vou arrudear. Não, Levi. Segura aí. Tá filmando. Vai lá, grava. Acompanha o Levi. Tá pé. Vai de pé lá, vai. Tá. Tá filmando. Tchau, galera. Pega, leva a câmera. Vai filmando. Vai falando aí. Vai pegar a Erixê que tá com razão pra chamar ela. Aqui. Levi, passa. Tá. Quê? Ei, para ainda. Quê? Peraí, galera. O Ayrton chegou. Agora é o seguinte. Aqui o Levi vai lhe ajudar, vai lhe acompanhar na égua. Você vai levar a égua, né? Pois chame ela lá com um balde de ração, chegue perto. Tá aí, olha. A Iris aí, mano, atrás da podinha. Que eu vou preparar aqui pra nós laçar ela. Ele tá com medo. Vai, vai. Vai, Rodrigo. É pra tu não, hein, rapariga. Deixa de novo, mano. Não é pra tu não, ok? Segura aqui. Segura aqui, Levi. Filma aqui. Ih, a Zé correu. Eita, porra. Ei, caralho. Lascou. Pera, calma. Tem pra duas. Tem pra aqui. Ai. Pega ele cheio agora. Pega ele cheio, vai. Ai, joga o cabeça por cima. Joga o cabeça por cima. Por cima. Calma. Calma, aqui, ó. Pra o Rodrigo não fica quieto. Me dá o bode de ração. Oi. Agora pega na corda azul de novo. Segura o bagulho. Tá com o eco. Aí assim de Apolo é comer também. Assim de Apolo. Pega aí, ó, o balde. Tá de ração. Dá pra água aí, ó. Ração, mulher. Bom, deixa aqui, ó. Aí. Segura aí. Levi, agora eu vou te montar na Iris. Não, mas ele ri essa aqui que é mais massa. Não, não, o Levi vai puxando. Não vou puxar, não. Aí não? Ele vai segurando. Puxa, mas só tô segurando aqui. Vai levar o baldinho. Eu levo, vai. Vamos ver se dá certo. Dá o baldinho. Eu vou montar o Rodrigo na Iris. Aí o... Vão devagarzinho. Segura aqui, só pra me te mutar, vai. Isso, bota no chão. Bote a câmera também. Vai, segura aqui a câmera. Não tem como não.
Mais pra frente. Mais pra frente. Isso. Ele segura aqui, ó. Daí, Levi. Não, ele que vai puxando pra tu. Porque tu não segura ela aí, não. Cuidado, Levi, devagarzinho. Pronto, aí, dois vaqueiros aprumados aí. Pega o Rudi que Levi. Eu vou levar, eu vou levar. Pega, Rudi, vai filmando aí. Vai falando, vai gravando. E aí, galera? Não, macho. Por favor, ei. Meu filho, por favor. Ai, ai, meu cu. Ai, meu cu. Ai, ai, ai. Ai, meu cu. Ai, ai, ai. Ai, meu cu. Ai, meu cu. Ai, meu cu. Ai, meu cu. Ei, é forte, não. Tá bom. Ei, galera. Ei, tá bom. Ei, macho. Ei, eu tenho... Ei, meu filho, eu tenho que segurar a câmera. Ei! Ai, meu cu! Ai, ai, ai! Ai, meu filho, eu quero tão fim! Eu quero tão fim! Calma! Pera! Não tá dando pra levar, não, Emerson! Pera! Ei! Pera! Não, para, não, Emerson! Ei, minhas chinelas, Emerson! Cadê? Caiu! Na hora que eu levei, corrou! Eu sei! Não tem como, não! Vai lá. O que foi? A água correu? Correu, mano. Ué, esse baitão aqui. Eu bati no carro porque ele tinha parado, a água correu. Pensando que era pra bater nela. Tá gravando, vai, vai. Eu vou pegar essa chinela. Bora, bora. Sai devagarzinho, só segurar que não cai, não. Peraí, peraí, Levi. A água tá mijando, a água tá mijando. Pega, a água tá se mijando. A bichinha. Se ela termina de mijar, vamos pegar a chinela. Tá, cai por ali. Tá ali, ó. Cai no meio. Aquela preta lá no meio. Não é preta não, ué. Isso é a minha. Mano, não. Vou soltar aqui essa câmera e vou dar um abraço aqui na ilha. Piu, meu Deus do céu, mas são lindos. Aqui é um homem. Piu, piado. Olha o casalzinho. É um homem aqui? É. Faz duas. Olha a figurinha da Copa. Tá não. Ei. Não corre não. Aqui. O menino deixou a câmera cair com medo. Agora a outra chinela dele. Outra chinela, Levi. Eu só achei uma. Segura a égua. O que foi, Rudi, que aconteceu? Ele começou a galopar e eu... Rapaz, eita, agora eu não sei. Ou eu me jogo, ou eu jogo a câmera pra poder conseguir me segurar. E tu lembra onde foi que a outra chinela caiu? Que eu só achei uma. Eu senti ela caindo, batendo nos pés da égua. Aí pegou a égua, chutou e a bicha foi lá. Uma eu achei. A primeira. Achou, Levi? Pera aí. Por onde foi que a égua veio? Foi por aqui? Eu só achei uma. Pega lá, Rodrigo. Pode ir levando, solte a água não. Agora o Levi vai na moto. Se garante sozinho? Ixi. Ô putaria. Pensa como era vaqueiro, o homem soltou a égua. Seguro. Agora suba de novo. Não. Aí devagarzinho, mas tem medo, não tá vendo o Levi aí não. Não, mas ele começa. Eu corri não. Ele não correu não, é porque a égua foi só um trotezinho. Não. Eu gosto de. Vai puxando então. Vem, mulher, vem, puxando de pé. Não, me deixa aqui, já na moto. Dá. O Levi leva. Não, dê pro Levi. Não, macho, dê pro Levi. A corda. Não, cara, dê pra ele, macho. É teimoso, macho. Entregue pra ele que nós vamos na moto. Ah, meu Deus. Ou não, pega o balde. Porque que pra tu era montado na égua. Só fui pegar a égua pra tu andar. Chum mole.
Cadê a Luna? Correu na frente? O Michel da mídia na área. Segura, Raquel. Dirige cheio que top show. Ah, você quer segurar ele top. Opa. Segura, Rodrigo. Rodrigo pulou da ele cheio, que é o bicho mole. Ah, bicho mole. Segura aí, tá filmando. Deixa eu cobrar. Olha o Levi, lá é um Levi nas carreiras. Vamos tá o Levi. A bicicleta ia cair de novo. Pega a cela. Daí. Não, o carro não tá gastando, não. Olha. Ah. Ó, tudo que eu falar, você vai repetir. Camisa. Camisa. Lesado. Lesado. Burro. Burro. Fish. Fish. Ball. Ball. Cat. Agora fala rápido. Camisa. Camisa, jack, fish, ball, cat. Agora presta atenção. Camisa. Entendi nada. Ó, agora presta atenção. Camisa. Camisa. Não, pera, você errou. Camisa. Não, ele é burro, ele é burro. Como presta é, Levi? Presta atenção. Sei lá. Roxo ímpar. Pera ainda, presta atenção. Aí o cara diz o quê? Emerson, presta atenção, carai. Seu Zé. Seu João. Ei, Emerson. Seu João? Emerson, presta atenção. Ah. Ó, camisa. Camisa. Não, você errou, macho. Era pra tu repetir, presta atenção. Cerrou é serrote, macho. Que cerrou é serrote? Cerrou é ser repetir, macho. Deixa eu ser lesado.